Seja bem-vindo a mais um vídeo. Pra quem não me conhece, eu sou o Kai. Oi, eu sou o Goku. Beleza? Sinta-se à vontade no meu canal. É o seguinte. Hoje eu vou fazer uma gororoba. Assim, parece uma gororoba, tá ligado? Parece uma gororoba, mas sei lá, parece também. Então a gente vai ver aí se ficar boa. A gente tá com, viu? Eu já era igual um panda. Agora eu tô igual um panda marrom. Porra, tá comendo minha mochila. Ó, é o seguinte, eu tenho aqui três. Eu vi na internet que todo mundo usava só a Ruffles de vários sabores. Eu peguei um Doritos, um Yokitos e um Chico. Cara, terminando tudo com isso. A criatividade do ser humano é sensacional, velho. Sim. Não! E o que é que eu vou fazer com isso aqui? Bem simples. Eu vou pegar dois ovos, vou jogar aqui dentro e bora ver o que vai dar. Mano, tem demência? Caralho da porra, viu, velho? Tá pegando fogo, bicho! Primeiro passo. Primeiro passo é muito fácil. A gente tem que... Que desgraça! Misericórdia! Meu Deus! Puta porra, estourou. Para não prejudicar aqueles que não prestaram atenção ao lance, vamos mostrá-lo novamente com a magia do replay imediato. Replay instantâneo. A gente tem que... Eita porra! Eita porra, estourou! Sério, porra! A vontade de rir é grande, mas a de chorar é maior. Primeiro passo, ó. Quebra tudo, deixa bem. Quebrar. Ah, sério? E aí, pra cada pacote, leva dois ovos. Viu? Você pega os dois ovos e bate. Ei, mas tu é feio demais, viu? Você pega, ó. E joga. Eita. Eu acho que precisa de mais um ovo, viu? É, tá bom. Por quê? Tá muito ruim, velho. É muito nojento, velho. Na moral. Acho que nem vai dar pra ver daí, viu? Subir. Sim. Depois disso, você pega uma panela grande, coloca água e você vai colocar essas paradas dentro, tá ligado? Eu vi vídeo que deixava 15 minutos. Quando o cara virava, tava cru por dentro. Tava cru. Aí o cara come um negócio desse e ainda pega uma salmonela e morre. Mó brisa, mas tá ligado? Mó brisa, né? Aí quando vai, no cu. A. Assistidão de óbito tá lá. Morreu porque comeu ovo com sal. Saguadinho. No, gravando vídeo no YouTube. Aí morre. Eu então vou deixar mais, viu? Eu vou deixar umas meia hora. Agora, tá com cheiro bom, viu? Vou mentir, tá com cheiro bom. Deixe seu like, se inscreva e compartilha. Já avisou. Agora acho que eu vou começar a me dar um calor no Zé. É o seguinte, eu voltei. Surprise, motherfucker. No meio tava muito cru, velho. Então eu inventei de botar a tampa. Só que quando eu botei a tampa e fui olhar... O plástico derreteu, velho. Olha pra isso aqui. Uma dádiva dos ninjas. Tá quente. É pronto, vai dar tudo errado agora. Mas aí, deu ajeitadinha pra dar tudo de boa. Aham. Doritos. Tá quente pra porra. Bora ver. Queimou aqui embaixo, ó. Misericórdia. Tá tranquilo, tá favorável. Batata do Yokitos. Olha isso aqui. Saindo. Olha isso aqui saindo.
Mas que porra é essa? É muito frio, velho. Olha isso aqui, velho. Empolgante. Primeiro foram Doritos, viu? Tá com gosto de... Véi, é a mesma coisa de você tá comendo um milho, véi. Tá ligado, milho de São João? Rapaz. Não tá ruim não, viu? Tá bom, véi. Fica muito estranho, véi. Olha que coisa rica. Meu Deus do céu, véi. É loucura isso aqui. Esse aqui foi... A batata do Yoki, viu? Ele fica na ponta do pé. Me dá um... Empolgante. Mas o negócio tá bom, viu? Não vou mentir. Esse aqui é o de Cheetos, ó. Tá mole ainda. Olha. Yeah. Ficou bonitinho, velho. Pior de todos. Chega. Caralho! Misericórdia, eu tô enjoado, viu? Beba água. Hidrate-se. Quer algo mais gostoso do que beber um maravilhoso copo de água? O cheiro é bom, é bonzinho, tá ligado? Mas você, quando come muito assim, fica muito enjoado, velho. Sericórdia. É sério, velho, tô muito enjoado. Sericórdia. Minha opinião, nem quero ver perto de mim. Misericórdia, que negócio ruim. É horrível, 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 horrível. Eu achava que... Misericórdia, tem cara até agora. Comecei a passar mal. Eu achava que ia ser bom, velho, esse negócio. Esse vídeo. Ei, se inscreve, compartilha e curte. Valeu.